É muito feio, olha ali. Tô aqui no meio de uma rua muito assustadora, escura, e é que tá de dia. Eu já tô com muito medo, porque hoje eu e a minha irmã vamos invadir o esconderijo do palhaço. É mesmo? Eu não vejo a hora. Do que, Laira? E naquela casa do palhaço. Ó, eu acho que tem muita coisa lá assustadora que a gente tem que prestar atenção e tomar muito cuidado. É, senão, se a gente encontrar o palhaço, a gente vai falar: o que você tá fazendo na nossa casa? Sempre não faz isso, tá, palhaço? Laira, é uma ótima ideia. É. A gente tem que perguntar o porquê que ele tá indo lá na minha casa. É. Né? Ele fica entrando na casa da irmã. A gente, fica aí. Eu vou ver se o palhaço não tá aqui perto. É muito perigoso isso. Aqui é a rua onde o palhaço seguiu eu e a minha irmãzinha. E tipo, eu gravei tudo. Foi aqui que o palhaço começou a seguir, sabe? Perto do lago. E a gente, aquele dia, a gente veio de carro e o palhaço, ele tava na frente daquela oca de uma casa muito laranja, não é, irmã? É mesmo, aquela lá. Verdade, né? Ele tava na escada, não tava? Tava na escada, começou a correr atrás da gente, né? Verdade. Cuidado aí no meio da rua, né? Ó, agora a gente vai entrar naquela casa e a gente vai ver se o palhaço tá lá. Sim, é mesmo, pra gente falar o que que ele sempre tá fazendo. Verdade, Laira. Oh, okay. Ele ainda fica usando aquelas roupas coloridas feias dele. Feia dele. Aquela cala feia. Aquele dente lá feio dele. Verdade. E ainda, Laira, o palhaço, ele fez a nossa mãe desmaiar. Você lembra? Ela desmaiou. Ela desmaiou no chão. Depois ela acordou, ficou com dor de cabeça. Pra vocês verem que eu não tô mentindo. Estacionei o carro aqui, né, irmã? É mesmo, irmã. Já tá estacionado. Já tá estacionado seu carro banco, né? Pra gente entrar naquele esconderijo. É mesmo. Tá corajosa? Tá corajosa e forte. Então, Laira, vamos atravessar a rua. Vai indo. Vai rápido, porque senão passa carro. Isso. Aí, tá bom, Laira. Tá bom, irmã? Tá. Ó, vamos ali na calçada, aqui passar carro. Melhor, né? Melhor. Vem. Tem um monte de barulho aqui, Laira. Ninguém pode me atrapalhar. Esse barulho não vai atrapalhar nós. É mesmo? Esse barulho tá vindo daquela casa que tá fazendo. É, daquela casa que tá fazendo. Laira, olha aí o esconderijo do palhaço. Não, espera. Tá. A gente tem que ver de longe se ele não tá lá. Vamos mais ali na frente. Galera, olha só o esconderijo do palhaço. Laira, sai daí. Tá vindo o carro, menina. Tá. Você tá ficando doida. Porque olha aí o carro. Eu falei pra você vir pra cá. Pra cá. É, pra gente filmar ali. Galera, olha aqui. Essa rua que o palhaço tava aquele dia. E olha aqui o esconderijo dele. Laira. Encontrei o esconderijo dele. Você viu? Eu vi. Será que ele tá aqui, Laira? Acho que não. Não? Não. Vamos atravessar lá, vamos ver. Vamos entrar dentro do esconderijo do palhaço. Você que assistiu o vídeo do palhaço já sabe que ele tava aqui aquele dia em cima dessa escada. Ele tava subindo, né, Laira? Que o palhaço tava subindo. Isso é verdade, ele seguiu a gente na rua e ele parou aqui nessa escada. Parou nessa escada, depois correu, depois voltou pra casa dele. Verdade, olha a escada aí, Laira. Não, espera aí, irmã. Tá. Cuidado. Tá bom, irmã.
Gente, olha aqui a escada que o palhaço tava. Aqui é o esconderijo do palhaço. É mesmo, irmã? Calma, Laida. Fala devagar. Vamos até ali no muro. Espiona o que, que tem aqui desse lado. Deixa eu ver o que, que tem aqui. Ai, Laira! É muito feio, olha ali! O esconderijo dele é muito feio! O esconderijo dele é muito feio! Olha, tem um buracão aqui, vamos, Laira! Será que ele não tá aí? Acho que não, irmã! Será? Acho que não! Irmã, não tem nada aí dentro mesmo? Não tem nada não, irmã! Não. Vem pra cá! Eu tô ouvindo uns barulhos, irmã. Eu também tô ouvindo um monte de passo. Eu tô ouvindo um monte de passo também, Laira. Eu também tô ouvindo, irmã. Será que não tem nada vindo de lá mesmo? Acho que tem, irmã. Acho que tem uma coisa lá. Será, Laira? Eu acho que é os carros que tá passando aqui atrás, irmã. Eu acho que não é. O banho dos carros não ia passar já, né? Será? Acho que não, porque ia passar já. Laira, vamos ver. Tem alguma coisa errada aqui. Gente, vamos entrar lá dentro do esconderijo, né, Laira? E tem uma coisa lá, irmão, um bicho. Calma aí, Laira. O quê? Eu vi uma sombra. Peraí. Peraí, Laira. Eu vi um... Laira. Quê? Tem alguém parado aqui atrás da árvore. Eu vou filmar os pés. Peraí, tem alguém parado, Laira. Olha lá, Laira. Será que não é o palhaço? Laira, vamos atravessar a rua. Já, já, Laira. Ai, meu Deus. É o palhaço, Laira. Tá bom aí. Isso. Laira. Ele tá ali de novo. E agora? Ai, eu não sei, irmã. Eu tô com medo, irmã. Vamos embora. Peraí, a gente vai embora que o carro tá ali, tá bom? Tá. Vamos correr lá. Calma aí, vamos ficar atrás daquele poste pra mim espionar ele. Vai, Laira. Senão ele vai olhar nós. Foi. Isso, fica aí atrás. Cadê? Você tá vendo ele? Tô vendo ele, ó. Olha a sombra dele ali. Tô vendo os pés, ó. Você viu a sombra? É uma bomba, a gente tá lá, mas ele veio logo. Ai, ele tá descendo aqui na esquina, Laira. Ele tá parado ali na esquina. Eu vou gravar ele parado. Não, peraí, eu vou ficar aqui atrás também. Olha, ele tá parado. Olha, ele tá olhando, Laira. Olha pra ver se a gente tá aqui. Ele tá procurando a gente. Fica aí atrás. Ele tá procurando, Laira. Laira, a gente invadiu o esconderijo dele. A gente invadiu o esconderijo dele. Ele, a gente viu. Shhh. Fica aí atrás. Ele ainda tá balançando a cabeça. Laira, a gente não pode correr, senão ele vai ver nós. Vamos ficar aqui. Ó, a gente vai ficar parada aqui, tá? Ai, tem uma coisa na minha cabeça. Eu quase machuquei minha cabeça por causa desse galho. Laira, peraí. Ele sumiu, Laira. Olha lá, ele sumiu, gente. Olha lá. Ai, eu vi a sombra dele. Ele entrou no esconderijo. Vamos embora, Laira. Laira, vem cá, o carro. Menina, não pode ir assim na frente. Vem, carro. Cuidado. Ó, a gente tem que ir embora, viu? Não vai dar certo. A minha irmã já tá indo perto do carro ali. Eu já tô voltando. E a gente vai embora agora. Eu já tô indo. Isso, vai na frente junto comigo, Laira. Tá bom? Gente. Peraí. Eu tô vendo se não tem nada aqui. Nossa, que estranho. Foi nessa rua aqui, ó, que ele seguiu a gente. Foi nessa rua, olha. Perto do lago aqui do condomínio. Nossa. Você já abriu a porta? Sim. Cadê você? Aqui eu. Entra aí, então. Pode entrar. Laira, eu fecho por causa da sua mão. Presta atenção. Eu tô vendo se ele não tá vindo, Laira. Ai, tá bom? Tá. Vamos embora? Você fecha a porta aí no meu.
Você não tá vendo mais ele, né? Eu não tô vendo mais não, irmã. Então eu acho melhor a gente ir embora, irmã. Tá bom, vamos. Ai, tá muito calor. Eu já vou ligar, ó. Qualquer coisa, Laira, você me avisa, tá bom? Tá. Beleza? Sim, lá é monte de mato, né? Sim, ele tava ali na escada lá, você viu? Eu vi. Ele foi, chegou. Ele chegou, né? Ele chegou, depois pulou a escada. É perigoso, né? É perigoso, eu não faço isso. Eu vou devagarzinho na escada. Beleza, então vamos embora? Vamos. É melhor, né? Sim, melhor. Tá bom, vambora. Vamos, aperta aí. Pronto, já tô andando. Tá bom. Vamos.